São Marques, ele fez uma monstra quarta-feira. Ele vem na torneira do Oeste, vem no Pedra Preciosa. O touro da companhia da Big Boy. Botão do Cine Castro do Alto. 3, 2, 1. O Brasil para e a Rússia tá pega. Emerson Marques, cowboy de Tuleiras do Oeste, e ele bem determinado, pode apertar a perna, viu? O homem tá pronto e preparado para pôr a pivela de chão da Expostorga. Não caiu de nada até agora, 100% do aproveitamento, vai manter a liderança do rodeio. Que passada bruta, animal pedra preciosa na conta. Inverte, veio na mão dele, o finalzinho, escapa a mão, mas já tinha dado os 8 segundos, isso não vale, aguardando os números do sistema de imagem. Alô, é boa, mas sim, é o Thiago Coelho de Arapongas, vem no FBI, toda a companhia do João Inácio. Paranaense do Arapongas, bateu pra fora, vai embora, agora lá. Cadê o Flávio? Entrou na mão dele, FBI, do João Inácio. A gozeta pegou, pula fora aí. Passou! Quem gostou? Incentiva os meninos de baixo de chuva. Mãozinha, faz barulho. Cowboy da vizinha Arapongas, ano passado ele foi vice-campeão aqui, é uma das grandes estrelas do campeonato do time dos meninos de camisa preta. Ele venceu a etapa de caça no Paraná, já foi campeão de São Joaquim da Barra, São Paulo. Faz a parte dele, entra para a direita, na direita ele sabe cadenciar. É o plantão do Lucas Valério, que montada de Coelho, aguardando lá no julgamento de Romildo Monteiro e Valdecir Marques, os juízes da Luizinho Mirante. Vocês não estão vendo que o meu negócio é de rodar. Ele vai chegando na mata agora, vai Alex, o povo te aguarda. Alô, Danileira, no ao vivo é pra você. Toda a família dele agora bateu. O jeito na mão dele vai parar lá em Tiduro. É o Saturno da Big, levou legal, não é de moto. Equipe Roseta, Luizinho Mirante. Ele é o conhecido e falado jacaré, cowboy do Paraná. Foi terceiro colocado em Barretos na semana retrasada no roteiro internacional. É um dos destaques do campeonato. Está ali no top 5, querendo buscar a liderança dos meninos de camisa preta. Ele foi o campeão da etapa de Nova Granada. Venceu o Sumaré, foi o campeão de Suzanápolis, São Paulo, em busca do título da Expostorga. 100% de aproveitamento, aguardando o lote.